Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal, o seguinte. Estamos aqui no CSGO.net, todo vez aqui vai passando no começo de todo vídeo. Estamos em maratona, do dia 22 ao dia 30. Todo vídeo vai ter um código escondido aí, beleza? Do vídeo 1 ao vídeo 25, a primeira pessoa aqui achar esse código, você vai achar esse código, você vai vir aqui no meu Discord, vai tirar uma print do vídeo aí, se quiser deixar o like, é pra ajudar. Tira uma print do vídeo e manda o código aqui nessa sala maratona. Primeira que mandar, a pessoa que mandar a print e o código corretamente de cada vídeo vai ganhar um dolinho no boleto na hora no CSGO.net. E vou lá, vou pegar, vou te mandar mensagem no privado, você vai gerar o boleto, vai pagar e eu vou mandar aqui na salinha de comprovantes pra ficar tudo certo. Pode ganhar quantas vezes conseguir, quantos vídeos você for primeiro. E do vídeo 1 ao 25 são 1 dólar. A partir do vídeo 26 até o vídeo 50 são 2 pessoas por vídeo, beleza? Então fica de olho aí. São, ao todo aí vai ser 25 dólares, mais 50, 75 dólares. Mais sorteios e outras coisas que vão ter aí na época da maratona por conta de comemoração de Natal aí, tá? Então fica esperto, é dolinho de graça pra vocês. Vai ter outros também aí, vai ter doação indireto. Fica de olho aí, vai ter bastante coisa agora perto do Natal pra vocês ganhar dolinhos totalmente de graça aqui no CSGO, no CSGO.net. Então é isso, bora pro vídeo, lembrando o nosso friend ativo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estamos com 100 dólares, guys. E hoje é o seguinte, mano. Hoje a gente vai estar testando 100 dólares na caixinha nova que chegou aqui, que é uma antiga que eles mexeram aí. Na caixinha All-in USP, cara, que basicamente você paga 2 dólares quase e tem chance de vir uma kill confirm de 35 dólares. Temos 100 dólares aí, vai dar mais ou menos 50 chances ali, acho que uma ou duas a mais. E, cara, vamos ver. Cara, vamos pegar esse bonus point que a gente tem que gastar aqui, a gente ganha mais um saldinho aqui pra poder tá tentando mais um pouco, né? Vamos ver aqui, vai uma luva. Deu uma caixa a mais, tá? Não vou reclamar, não. Vamos lá, cara. Vamos lá pra caixa em USP e vamos ver se com 100 dolinhos a gente consegue tirar alguma coisa boa nessa caixa. Lembrando que estamos em maratona aí. Código no friend ativo, boa sorte pra quem achar o códigozinho mandando no Discord primeiro lá. É isso, guys, bora. Primeiro deu ruim. Segunda deu ruim. Terceira deu ruim. Cara, pra gente sair em profit, a gente tem que dropar duas pra pagar algum bônus ali de 40% na frente. Três pra pagar acima do bônus e sair no profit. Essa USP deve valer um pouquinho mais fora do site, uns 40 dólares. Deve ser, sempre vem aqui, o confirm sempre vem mais barato no site e mais cara fora dele. Vamos lá, cara. Temos algumas chances aí. A chance é pequena, é 2%. Mas, às vezes compensa arriscar, né? Lembrando que esse vídeo testando caixa, a chance de eu sair prejuízo desse vídeo é grande. Eu tô abrindo muito saldo de uma caixa só, não é recomendado. Ganhamos um, ó. Porém, o vídeo é pra testar, cara. Se você for abrir, não abre vários todos os seus saltos só de uma caixa, não compensa. A não ser que você queira arriscar que nem eu tô fazendo, aí compensa, mas... Vamos lá. A caixa 1 é sempre bom tentar abrir de 10, cara. Não sei porquê, mas eu acho que de 10 sempre tem mais... Parece que sempre vem mais. Mas não foi dessa vez, não veio, ó. 5. Pode ter vindo 4, modo rápido.
Cara, se vir mais uma já paga com bônus. Se vir mais uma já seria profit com bônus. E claro, ainda tem o brinde. Se vir mais duas, é profit em cima do geral. Não sei se vem mais não. É, a porcentagem é bem baixinha, tem que ter bastante sorte. Vamos ver. Mas deu pra ver que dá pra ganhar. Às vezes você abre uma, duas, três ali, ganha uma dessa, cara. Já, cara, é um profitzaço, tá ligado? Até ela praticamente, se você abrir 20 caixas com bônus aqui, paga. Se arriscar 20 e pegar uma com bônus ali, tipo 40%, então paga, entendeu? Então é até 20 caixas dessa daqui, se pegar uma tá valendo. Claro que se a gente abrir 100 dólares igual eu peguei aqui, o pegar uma não é bom. Vamos ver. Mais uminha. Humilde. Não veio. É. Vai, 5. Agora vem, pra finalizar. 5. Acho que foi 5 que veio, foi 4. É, não veio. Cara, tá bom. Tipo, pegamos uma. Foi ruim, foi péssimo. Podia ter sido muito melhor. Porém, aquilo. Arriscamos. Testar a caixa. E... cara, quase veio mais uma. Ah, dá pra abrir, ó. A esperança é a última que morre. Quem sabe em uma vem mais uma. Ah, cara. Pegamos uma. Esse foi o vídeo testando a caixinha da Confirmed aí. Cara, dá pra ganhar. Deu pra ver que dá pra ganhar. Tem que ter bastante sorte. Claro que você não vai abrir que nem eu 100 dólares aqui, né? Isso daqui foi pra testar. Porém, cara, se tiver 2 dólares sobrando, 4 dólares, quiser arriscar aí, cara, compensa sim abrir. Dá pra ganhar. Claro que vai depender de sua sorte. Porém, deu pra ver que não é uma caixa fake, dá pra ganhar, tá ligado? É sempre bom testar pra mostrar pra vocês que sim, dá pra ganhar. Mas também não compensa arriscar muito saldo aqui, a não ser que você seja um cara muito sortudo, tipo o maluquinho, um inscrito coach lá, que ganhava 10 alpes aqui por mês, tá ligado? Tipo, é isso. 10 não, mas ganhava umas 4, 5 por mês ali. Mas é isso, então, guys, valeu. Vídeozinho da maratona, é nóis, fui!